noite de ontem, o poste que fica aqui próximo a Pitágoras acabou pegando fogo. As informações que foi um curto-circuito neste poste que fica bem aqui, ó, em frente aqui do cruzamento da entrada aqui da estrada da Bela Vista, que acabou tendo aí um curto-circuito que veio justamente para esse poste, onde aqui os técnicos da Bipnet, né, estão neste momento fazendo aqui a manutenção no poste, né, na rede elétrica. Na verdade, não é só da G3, olha o pessoal aqui, todo mundo acordou já fazendo manutenção aqui. O pessoal da G3, o pessoal aqui da Vitória Net, o pessoal aqui da Bipnet. E tem também aqui, meu amigo, rapaz, aqui o Cabo Net também, Cais TV, todo mundo fazendo a manutenção no poste, todo mundo unido aqui, meu amigo. Ninguém está desunido hoje aqui. Todo mundo ajudando aqui na manutenção do cabo de extensão, justamente para que a internet seja restabelecida. As informações que faltou internet aqui na área da estrada da Bela Vista e alguns outros dos bairros, né? Como também aqui no centro da cidade, em alguns bairros também ficou sem internet. Mas agora pela manhã, todo mundo unido para que a rede, né, se restabeleça, né? E o pessoal volte a conectar os seus aparelhos de celulares, os seus smartphones e também a sua televisor, o seu televisor. E aqui, meu amigo, como você pode ver, mostra aqui, Eric, ó. Ali tem um pessoal de uma das internets, né, de um poste, aqui outro também trabalhando e aqui do outro lado também. É gente para todo lado para restabelecer a internet hoje aqui na cidade de Bacabal, depois do fogo, né? Cadê a imagem do fogo? Mostra aí, pessoal, a imagem do fogo no poste, né, na noite de ontem. Olha aí, ó, o momento em que o poste estava sendo aí consumido aqui, os fios, né, estavam sendo consumidos pelo fogo depois de um curto-circuito aqui em um poste, aqui no próximo ao Pitágoras, né? O pessoal aqui restabelecendo. Deixa eu ver se o pessoal fala comigo aqui, rapaz. Já o pessoal da G3 aqui, que é uma internet nova, chegou em Bacabal, que está fazendo o maior sucesso. E eu digo aqui, já volta hoje quem ficou sem internet. Como é que ficou a situação para a G3? Volta hoje já, que só foi um cabo nosso rompido, mas do pessoal aí foi mais, né? Do pessoal da Bipnet, dos outros provedores aí foi mais cabo. O nosso mesmo é só um mesmo, não parou nenhum cliente não. Só restituindo a fibra novamente aí para ficar tudo ok. Já volta à normalidade. No caso, então, de vocês da G3, teve menos complicação. É, menos complicação, porque só um cabo nosso que passa aqui. Qual serviço vocês estão fazendo aqui agora? Agora vamos fazer uma CTO aqui e fazer o reparo, lançamento de cabo aqui. Cabo, né? Sim. Aí já volta tudo ao normal. Volta. Né? Tá certo. E aí, e os planos lá, como é que é? Ah, tá bom. R$ 9,99 aí. Tá queimando tudo, né? Tá barato demais, bom demais. Valeu, meu filho, obrigado. É o pessoal aqui da G3, né, a internet que vem fazendo o maior sucesso aqui em Bacabal. Muita gente aderindo aí à G3, né, porque realmente é uma internet rápida, faz aí o maior sucesso, tá certo? E você que ainda não aderiu, tem que aderir, meu amigo, porque os preços tá barato, tá queimando tudo aqui, até nos postes, já tá tudo baratinho. Então você tem que aproveitar as promoções especiais. Ó o pessoal ali, ó, esse dali é de qual? Dali tá sem um capacete, ele não vai querer falar comigo, não. O pessoal aqui tá estendendo o cabo aqui. Deixa eu ver se ele fala comigo aqui, rapaz. O técnico aqui, o pessoal qual é a operadora aí, filho? Rapidinho aqui. Cabo Fibra. Cabo Fibra. Isso. E o que que aconteceu aí? O fogo que deu no poste aí queimou os cabos, né, das operadoras de internet. Pessoal que tem aí a Cabo Fibra, já volta ao normal hoje? Já voltou? Como é que tá? Sim, vai voltar ao normal hoje. A gente vai só passar esse cabo aqui, vai fazer a fusão, né? A caixa de emenda e aí já retorna o pessoal ali do José Lisboa e dessa parte da Estrada Bela Vista. É, né? A Estrada da Bela Vista ainda está sem internet, né? Isso. Sem internet. Depois desse trabalho aqui já volta. Sim. E o pessoal, e os promoção lá, tem muito? Sim. Tá torrando tudo? Bastante promoção. É, tá botando fogo nos prêmios. Isso mesmo. Tá certo. Qual é teu nome? Patrick. É o Patrick, aqui da Cabo Fibra. Cabo Fibra, tá unido aqui também o pessoal da Cabo Fibra. Tem muita promoção lá, tem pro pessoal acessar a internet lá, os promoção? Tem, bastante. Tem bastante, né? Bastante. E aí, como é que a pessoa faz para adquirir lá um... Entrar em contato através do nosso número, né? Aí ela vai fazer o cadastro. E assim que feito o cadastro, é feito o agendamento para instalação. Tá certo, aí é o Cabo Fibra, né, pessoal da Cabo Fibra. O pessoal da Bipnet parece que já saíram daqui. Tinha uma galera danada aqui, meu amigo, trabalhando aqui nesse setor aqui. Ó,
Olha lá, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis postes aqui que você vê, tem nego de internet subindo aqui, meu amigo. Subindo aqui para realmente restabelecer o sinal da rede de internet. É isso aí, meu amigo. As promoções por aqui parece que tá bombando, né? Na verdade, tá queimando, né? Então aproveite aí porque o negócio tá bom.